Bom, vamos lá. Vamos para a corrida. Mas, sinceramente, eu não sei quanto tempo eu vou durar, porque aquele probleminha de os stutterings que eu tive na última corrida da Skip Barber voltaram. Eu consegui, pelo menos, verificar que era o HD, que é o HD que está dando esse problema. Ele vai para 100% e aí ele abaixa, e nesse 100% ele dá o stuttering. Eu fechei o que eu tinha de programa fechado aqui, mas de programa aberto, mas eu não sei se vai resolver. Não vai resolver porque acabou de dar de novo. Não sei o que que eu vou fazer. Não dá tempo de reiniciar o computador, então vamos embora assim mesmo, vamos ver até onde dá. Fechei o Trading Paints também. Tá dando mod. Vambora fazer o quê? É o que temos para hoje. Tinha parado, cara. E eu, assim, não consegui fazer nem volta direito. Vambora, corrida agora. E largamos. Ver. Faz de conta que eu tô com um problema no carro. Calminha. Só o começo. Vamos lá. Cuidado comigo aqui, querido. Ele tá por dentro, mas eu tenho vácuo. Droga. Nossa, errei totalmente. É uma galera bem rápida, mas eu acho que eu tô mais rápido do que a posição que eu tô nesse momento. Se é que deu pra me entender. Mas é brincadeira. Ah, meu Deus do céu. Preocupado tanto com meu stuttering. Querido. Ah, mas aí é foda, hein? Mais uma vez dei um azar desgraçado. Vou voltar para os boxes. Eu acho que foram duas pessoas da mesma equipe. O duro que foi na última curva, cara. Não deu nem para voltar para os pits. Tem que fazer a volta inteira. Nesse estado aqui. Fazer o quê, né? Vambora, tudo bem. Importante é diversão, diversão. Ah! Pararara. Vamos lá. Corrida online é assim mesmo, não tem jeito. Não dá pra ficar muito estressado, não, porque é só uma brincadeira, né? Ninguém erra de propósito. Vou entrar por aqui.
Pra não atrapalhar ninguém. Vamos lá. Tomar cuidado pra não exceder o limite. Oh, era só aqui, caramba. Opa, cuidado. Tomar cuidado pra não tomar bandeira preta. Vamos lá. Vai. É isso aí, vambora. Vai ser igual aquela primeira corrida na Austrália. Vou contar isso aqui como sendo uma parada de pit já, né? Fazer o quê? O problema foi ter que dar a volta inteira sem condições, sem velocidade, sem controle do carro. Foi no pior lugar possível para acontecer o problema. Acabei de tirar o mouse da tela. Pelo menos deu pra ver isso. Agora vamos tentar não ficar sozinho, né? Ver se a gente acha alguém. Tô em 13º. É normal também acontecer esse tipo de coisa quando você larga lá no fundo, cara. Acontece. Fazer direito isso aqui. Nossa, tô com 6x já. Agora não tem jeito. É torcer pra alguém bater. É chato torcer pra alguém bater, mas fazer o quê? Só vou conseguir alguma coisa desse jeito. Mas eu fiquei feliz, quer dizer, eu fiquei chateado de ter aparecido os stutterings de novo. Mas pelo menos eu fiquei feliz de saber, de ter a confirmação de que o problema não é o óculos, na verdade. É o SSD. Mas eu acho que nem é o SSD, pra falar a verdade. É algumas coisas do Windows. Meu Deus. São alguns programas do Windows, ou o próprio Windows em si. Que causa esses picos de uso do HD. Eu tô tirando do tal do Roberto Viana, mas... E 25 minutos de corrida, quer dizer, menos agora, né? Nossa, eu tô pilotando mal aqui. Ó, tem gente no pit. Paulo Preto. Deve ter pedido aquele... O tow lá. Pediu do guincho. Tava em 7º.
Se for de fato isso, talvez eu passe ele. Volta! Nossa, não tomei X, caramba! Ó, Paulo, eu vou passar. Passei. Errei. O duro de ficar sozinho também é manter a concentração. Acaba. Pelo menos eu acabo me distraindo bastante. Bom. 12º agora. Sou o antepenúltimo na pista. Teve um que saiu. Okiyama é o nome da pista, mas acho que vocês já devem saber das pistas do pacote básico do iRacing. Treze segundos do Roberto Viana. Uma pena, cara. Acho que eu tinha velocidade pra brigar ali no top 5, talvez, com um pouquinho de sorte. Nem tanto, talvez, mas sei lá. Pelo menos eu ia estar no bolo. Dez segundos. Vamos ver se eu consigo um top 10, pelo menos. Tô correndo redondinho, eu acho. Falou isso e bateu na próxima curva. Uia. 8 segundos. Tentar ver quanto tempo falta. Onze minutos. Não tem muito que eu possa fazer.
Essa partezinha aqui é bem legal, cara. Claro que não desse jeito horrível que eu fiz ela. Olha lá ele na frente. 5 segundos e meio. Dá pra aproveitar bastante a parte verde. Mas não é um padrão, não. Algumas pistas permitem, outras não. Uma dica pra quando você se acidentar assim: tenta ao máximo não chamar o guincho, porque demora muito quando você chama o guincho. Então, a não ser que seu carro realmente esteja inguiável, aí você vai, sei lá, bater de novo, ou pior ainda, prejudicar os outros, tenta não chamar. Vai guiando devagarzinho. Claro, se for pra você ir a 2 por hora, aí você chama, né? Mas se der, vai pra pista, vai pros boxes manualmente mesmo. Ó, chegamos no Roberto Viana. Tentar fazer uma disputazinha aqui. O que ele vai fazer? Ah, ele deixou passar. Queria disputar. Décimo primeiro. Se esses carros que estão na minha frente, até o Doni ali, não pararam ainda, porque tem um abastecimentozinho obrigatório, que fica pelo menos uns 5 segundos no pit, mais a desaceleração, né? Se eles não pararam, talvez eu consiga chegar até no nono ali, eu acho que eu chego. Veremos. Essa é a primeira corrida, são duas baterias, mas a segunda corrida não vai ser aqui. Pelo que eu vi ali no servidor, vai ser em Daytona. Na pista mista de Daytona, espero. Acho que eu tô correndo até bem, cara. Tô tirando o tempo deles, ó. Vou tentar ficar indo na parte cinza, né, Diego? É na parte cinza. Foca nela. Opa! Dez segundos do João.
11 segundos. Tentar não fazer cagadinhas. Ó, tem mais um nos pits, hein? Rangel Reale. Vamos ver. Passei. Vamos lá, vamos lá. Tá nublado o tempo, cara. Como é... Uma neblina da hora. A pista tá bem rápida. Acho que é a pista mais rápida que eu... Que eu peguei já. ...5.8 atrás do Anjo, do João. Vamos nessa. Vamos ver se mais alguém vai para os pits. Não, ninguém. Por enquanto, né? 3 minutos, cara. Acho que ninguém vai mais, não. Será que o João tá economizando combustível? Por isso que eu tô tão perto dele assim? Ó, não deu X, caramba! Eu já ganhei uma corrida de Mazda aqui pelo iRacing Brasil só fazendo isso, economizando... Economizando combustível, fui na boa, trocando de marcha bem antes, soltando na hora de frear. E não parei. Aí a galera que vinha na... Na pegada mais forte. Meu Deus. Calminha. Ó, se não parar agora, acho que não para mais, não. Porque deve ser a penúltima volta já. Vamos lá. Ó, não apareceu a última volta ainda, então tem mais coisa pela frente. Tô sentindo os pneus gastos. Ah, meu Deus do céu. Vai ser bom, vai ser bom que eu vou pegar vácuo. Mas vamos ver o que eu consigo fazer depois. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos tentar aqui. 10ª posição, já é um top 10. Vamos tentar alguma coisa a mais.
Muita atenção, senhores, muita atenção. E aí, ele vai pros pits? Vai pros pits! Ui, errei totalmente a curva. Última volta. Ah, que legal. Ó, Doni Pereira. Não vai dar pra pegar ele. Mas tá bom. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Alguém bateu. Olha, eu tenho mais ritmo que o oitavo colocado. Talvez eu tivesse até uma condição boa de brigar pelo top 5 mesmo, com um pouquinho de sorte. Vamos lá. Terminar em oitavo, cara. Terminar em nono, quer dizer. Diante dos fatos e dos acontecimentos fora do nosso controle, acho que foi uma boa corrida, quer dizer. A corrida não foi boa, não foi legal, não, porque foi chata. Mas acho que foi uma boa posição. É isso aí. Acontece. Ninguém bate de propósito. Pelo menos não foi o caso deles. Não dá pra ficar bravo. São coisas de corrida. Deixa eu tirar aqui. Cadê o fone? Cadê? Vem cá, querido. Oh, meu Deus. O quê? Aqui. Deixa eu salvar. Cadê? Nossa, tá difícil ver o mouse, cara. Salvar. Deixa eu ver a classificação. Ok. Corrida, nono lugar, não teve jeito. Ainda cheguei pertinho do décimo, acontece. Tá bom. Vamos dar kit. Daqui a pouquinho tem mais outra corrida. Então, senhores. Ah, tô gravando em 4K. E eu tô gravando em 480p, então eu vou deixar essa imagem no cantinho da tela. Eu acho que eu achei o problema. Era o Trading Paint que estava fazendo meu HD da Picos de 100%. Eu vou reiniciar o computador e daqui a pouco a gente volta. Na verdade, não. Segunda-feira a gente volta para a próxima corrida, beleza? Estou colocando esse vídeo na sexta-feira. A próxima corrida é na segunda-feira. Falou, pessoal. Tchau, tchau.